Depois de um período de seca que deixou a hidrovia Tietê Paraná parada por quase dois anos, a navegação foi retomada e está batendo recordes. Dados da Secretaria Estadual dos Transportes revelam que o volume de cargas transportadas pela hidrovia ultrapassou 8 milhões de toneladas este ano um aumento de mais de 30% em relação ao ano anterior ao fechamento. Quem observa as águas limpas e volumosas do Tietê quase não se lembra que o manancial passou por uma seca histórica há três anos. A redução do volume de chuva fez as águas do canal da hidrovia Tietê-Paraná baixarem tanto que, em alguns pontos, o rio ficou com apenas um metro de profundidade e o transporte de cargas foi paralisado. Mas a situação mudou, as águas subiram e as barcaças voltaram a navegar. De acordo com a Secretaria Estadual dos Transportes, o volume de cargas transportadas pela hidrovia Tietê Paraná ultrapassou 8 milhões de toneladas desde dezembro do ano passado, contra cerca de 6 milhões de toneladas em 2013, ano anterior à paralisação da hidrovia. A obra vai custar mais de 200 milhões de reais. O investimento só perde em números para a construção do Rodoanel em São Paulo. É a maior obra em execução no estado. Os técnicos estão terminando de atualizar a profundidade do rio. O canteiro central já está pronto para receber os mais de 520 operários que irão trabalhar aqui a partir de agosto, quando se inicia a fase de escavação do leito do rio. As escavações vão começar neste ponto e se estender por aproximadamente 10 quilômetros. A profundidade do rio vai aumentar em 2,4 metros, o que, de acordo com o governo do estado, vai garantir a navegação durante o ano inteiro. Nós não ficamos mais vulneráveis à, à cota do rio, ao nível do rio, no período de estiagem. Isso significa que nós vamos conseguir ampliar esse volume de 8,7 milhões de toneladas. E gerar uma nova cadeia de transporte, uma nova alternativa de transporte, principalmente para cargas que vêm da região centro-oeste, especialmente a soja, o farelo de soja e o milho, e que seguem sentido ao Porto de Santos. A navegação na hidrovia Tietê-Paraná foi retomada em janeiro de 2016, depois da seca que atingiu níveis históricos em 2014. O próprio Departamento Hidroviário do Estado diz que o Brasil amargou 700 milhões de reais. De prejuízos com quase dois anos de escoamento feito por caminhões. A conclusão dos serviços está prevista para outubro de 2019. A notícia é positiva para quem aguarda a retomada dos trabalhos do estaleiro Rio Tietê em Araçatuba, que está com as atividades paradas há um ano, desde que a Transpetro suspendeu o contrato para a construção de comboios para o transporte de etanol por suspeita de irregularidades no processo de licitação. E novos contratos não foram assinados. Por causa da paralisação da hidrovia. Com o aumento da capacidade, e, obviamente nós teremos demanda por mais equipamentos, mais embarcações, e isso sim vai alimentar a indústria, que vai gerar novos postos de emprego e devolver eh, esse investimento sob a forma de equipamentos que estarão circulando na hidrovia a direção do estaleiro informou que está acompanhando o crescimento da movimentação de cargas na hidrovia e que pretende aumentar o quadro de funcionários assim que novos contratos forem fechados